Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. E hoje galera, tô trazendo pra vocês um vídeo de Among Us. Então não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo aqui no canal, beleza? Então vamos lá. E é na primeira, já foi na seguinte, e o impostor tá fazendo... tá quebrando a nave. Ele tá sabotando a luz. Meu Deus, é o verde. E eu vi. Vocês também viram que tá verde. Confia. Vermelho estava saindo da onde estava o corpo. Eu vou... Já acabou de derrota. Não era o verde. Era o 2 roxo. O Among Us está bugado. Então, galera. Quem não viu o último vídeo que eu mostrei a nave e foi um de parkour, assiste lá porque tá bem da hora. E na hora que começar outra partida eu volto com vocês. Então, começou e vamos ver se eu sou tripulante ou impostor. Tripulante de novo. Vamos lá. Vamos lá. Apagaram as luzes já do começo da partida. Meu Deus, olha como que tá pequenininho. Meu Deus, eles já ganharam. Que entrou muito, eu vou só mudar a minha skin aqui. Fica o laranja. Negócio na cabeça. Isso, só a boia. Uma touca. Chapéu. Balãozinho. Vou usar isso daqui. Começou. E eu fui impostor, galera. Então, deixa muito like. Fui impostor. E meus amigos, verde claro e um roxo lá. Não é que eu tô lembrado. Galera, já matei aquele. Eu acho que eles não vão descobrir de mim, não. Não vou entrar na ventilação, não. Vou fingir que eu vou fazer as testes lá no reator. Não, eles vão descobrir que eu tô muito perto. Ó, aqui, ó. Vou fingir que eu tô fazendo essas... Vitória! Já ganhamos mais uma. Mas agora eu vou deixar mais difícil. Mais difícil que vai ser de um impostor. Um impostor. Vai ser um impostor e também vou falar uma partida, vou falar nada no chat. Um impostor e não vou falar nadinha no chat, beleza? Então vamos agora. Vamos criar aqui. Na hora que eu já volto com vocês. Já estamos com o impostor. Vamos esperar. Aqui uma casca. Vamos lá. Vamos para mais uma partida. Tripulante, o impostor. Tripulante, o impostor
Não vou falar nadinha. Um impostor entre nós. Meu Deus. Vou fazer as tasks. Lá na cafeteria. Tomara que ninguém venha aqui. Limpei. Não vou limpar nada novamente. Vou vir aqui pra me limpar. Ó. Ali é sujeira. Lindo. Vamos lá. Fecharam as portas. Não. Fechou não, porque confundi. Lá no O2 pra mim pegar sujeira. Esse é pra mim pegar sujeira. Pronto. Tô com medo desse lá. É o rosa. Matou. Ai. Não posso falar nada no chat. Meu Deus. Ai, é o rosa. Não é o rosa. É o rosa. Meu Deus. Matou ele. Como que? Não tava perto. Um aqui que não sei o nome tava pertinho do rosa. É o rosa, meu Deus. Não. Acredito que eu não. O verde também. Não é que ele estava, eu vi ele. Eu estava com o ciano, é o vermelho. Vou ficar com o ciano. Vou skipar. Não, eu. Rosa não vai embora da nave. Infelizmente. Vou skipar, vou com o ciano. Eu vou votar no rosa. Meu Deus, é o rosa, eles não tá nem desconfiando. Vitória! De novo, não. Então vou terminar o vídeo por aqui. Tomara que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, beleza? Então, tchau, galera. Tomara que tenham gostado, beleza? Tchau. Lembra que nossa marca de inscritos são 100. Tá bom? Tchau, galera. Corre pro reator. Conserta. Ufa. Consertei. Aí, corre. Meu Deus. Não. Pega meteoro. Pega meteoro. Peguei. Já todos. Não vou deixar cair na nossa nave. Venci! Vou linda. Elétrica.